Show me what it's like to be circling among the clouds. Because without you by my side, I would be stuck here on the ground. You're lighting up the way, I can see the road ahead of me. I won't be stumbling in the dark. Your eyes are shining like the stars. Oi, gente, tudo bem? Hoje é dia 30 de abril e hoje eu e o Felipe completamos 4 anos de casados. Aí, como a gente tá em casa, fazendo isolamento e tal, a gente não vai sair de casa, a gente vai ficar aqui. A gente vai ter uma noite mais especial. Eu gosto muito de fondue, muito mesmo. E aí eu tinha comprado fondue e a gente vai fazer. Comprei dessa marca aqui, Quatá, fondue de queijo. A gente vai fazer só o de queijo, tá? A gente não vai fazer o de carne. Aí eu também tenho alguns queijos. Eu tenho esse queijo gorgonzola e tenho queijo tipo gold. Então eu vou dar uma incrementada nesse fondue, né? Vou colocar uns pedacinhos desses queijos também no fondue. E aí o Felipe foi na farmácia também comprar um remédio que ele toma. Ele toma constantemente. Pra quem não sabe, o Felipe tem hipotireoidismo. Então ele toma esse mesmo remédio sempre. E aí ele foi lá na farmácia e passou na padaria. E ele chegou agora porque ele tava levando Luna pra passear. Então é isso, a gente tá aqui em casa, já tá tarde, são umas 9 horas da noite. A gente só vai parar pra comer agora. E... ah, tô limpando as patinhas. Resolvi gravar pra vocês um pouquinho da nossa noite. Tem um vinho aqui na geladeira também que tá guardado aqui. Desde que a gente voltou do Chile, a gente trouxe alguns vinhos e esse foi o único que sobrou, porque eu não deixei o Felipe tomar, né, anjo? Eu fiquei guardando ele pra essa data. Depois eu mostro pra vocês que vinho que é. Mas eu vou pegar as minhas panelas de fondue e aí eu mostro pra vocês como que eu vou preparar o fondue. Já tem um vídeo aqui no canal super explicadinho, com todo o passo a passo de fondue, um fondue super caprichado pra 4 pessoas e tudo mais. Dessa vez vai ser algo mais simples, mas eu quero que seja algo especial, com alguma coisa que a gente gosta de comer. Então é isso, vou mostrando pra vocês. Essa panela aqui, ó, que ela é dessa marca Oster, não sei. E ela é uma panela de fondue elétrica. Ela aqui não tá ligada em lugar nenhum, mas depois eu vou ligar ela. E é muito boa pra fazer especialmente fondue de queijo. Que aí, sabe, fica ali quentinho o tempo todo. E aí você não precisa se preocupar com fogo e tal. Ela liga na tomada e ela mantém aquecido o fondue. Aí aqui eu abri o fondue, ó. Tirei da caixinha, né? Eu vou abrir e jogar aqui dentro e aí colocar o restante dos queijos. Porque eu gosto de colocar, tá? Se você não quiser, você usa só o fondue pronto mesmo de queijo. Ou você faz o seu próprio fondue de queijo com creme de leite e tal. Dá pra fazer também. Ó, gente, coloquei aqui os queijos, coloquei meia caixinha de creme de leite também. E agora, ó, eu já liguei aqui a panela elétrica, então já vai começar a esquentar aqui, é super rápido. E aí eu vou misturar até tudo incorporar aqui. Enquanto vai esquentando aqui, ó, ela é bem quente, tá vendo, gente? Ó, já começou, então tem que tomar cuidado pra não queimar. Enquanto vou misturando aqui, vai derretendo, eu vou também fazendo a mesinha aqui pra gente comer. Pessoal, coloquei uma batata aqui também, ó, na panela pra cozinhar. Eu vou fazer ela na água mesmo, eu sei que fazendo vapor é mais saudável e tal, mas é porque eu quero que seja mais rapidinho. Então, eu vou fazer ela aqui, que ela vai servir como acompanhamento pro nosso fondue de queijo. E também vou fazer ela na air fryer, essas iscas de frango que são empanadas. Aí eu faço na air fryer e também serve como acompanhamento pro nosso fondue de queijo. I was down until you saved me, until you set me free. My eyes were closed, now I see clear as day, and I just wanted to say that you can take me high. Feels like I can fly. You can take me high. I can see the sun staring at you when you make that smile.
I'm moving closer to you now. I can't get close enough somehow. And I was down until you saved me, until you set me free. Pronto por aqui, olha só como ficou. Eu usei o vermelho de crochê porque eu achei lindo esse e achei romântico. Deixei um bilhetinho ali pro meu amorzinho. E pegamos o vinho que a gente vai tomar é esse. É um vinho dessa vinícola aqui, Emiliana, que a gente não teve a oportunidade de conhecer lá no Chile. Quem sabe numa próxima vez. E é um vinho orgânico. É um vinho rosé. Eu tava muita vontade de provar esse vinho e a gente guardou até hoje. É um vinho pra tomar gelado, né? O Felipe está aqui. Ansioso. E Anja, o que você tava fazendo? Agora eu fiquei com medo de ser fake news. Ah, ele achou que tava tendo uma live do Chitãozinho Chororó. É, não sei se vai ter. É hoje? Mas essa hora, geralmente é às 8, né? Confuso. Tá confuso. Aí aqui, ó, o fundi tá aqui. A gente controla a temperatura por aqui. Então, se a gente quiser diminuir assim. O franguinho que eu fiz na air fryer, os pãezinhos que eu cortei e a batatinha. E a gente vai comer. My eyes were closed, now I see clear as day. And I just wanted to say that you can take me high. Feels like I can fly. I don't need anybody, I don't need anybody else. No one will ever take me, no one will ever take me away from you. I promise I will hold on to you. I don't know what I'd do without you. Without you. You can take me high. Feels like I can fly. You can take me high. Feels like I can fly. You can take me high. Depois de muita cantoria, o Felipe aqui é um ótimo DJ, só coloca músicas lindas. A gente cantou muito, amor. Diabo. Ai, eu até chorei, já dançamos. Eu não deixo gravando tudo pra vocês, porque senão eu ficaria aqui gravando 2 horas. Mas ó, uma garrafa de vinho inteira já foi, por isso que ele está nessa situação. Deitado. Agora a gente vai comer um docinho. Você nem estou com os olhos manchados, porque realmente eu chorei já. Ixi, eu sou uma manteiga derretida, ainda mais nessas datas especiais. Ai, gente. Ó, separei aqui o chocolate. Vou fazer fundir com um chocolate meio amargo, porque é o chocolate que eu tinha, tá? Coloquei meia caixinha de creme de leite, vai pro micro-ondas. Vou deixar aqui por 30 segundos, depois tira, mexe. Aí aqui nessa petisqueira eu coloquei brownie de chocolate que o Felipe comprou lá na padaria. Esse daqui é de chocolate, esse daqui é de chocolate branco. E aí eu vou cortar uma banana pra colocar aqui. E na mesa tem marshmallow, ó. Já foram 30 segundos, vou misturar e colocar mais 30. Hora do fundir doce, gente, ó. Fiz uma ganache mesmo no micro-ondas. E aí depois eu coloquei aqui dentro pra manter aquecido. Essa panelinha aqui, ó, não é uma panelinha elétrica. É normal, né? Dá pra ver o foguinho, amor? Olha lá, tem um foguinho ali dentro que mantém aquecido aqui e é um aparelho de fundir. Aí eu não tinha muitas frutas aqui em casa, então aqui tem banana, é, o brownie, marshmallow. E é com isso que a gente vai mesmo, né? E é isso, gente. Troquei os pratinhos. Tá gostoso aí, amor? Tá? Não olhem lá pra pia, que a pia tá bagunçada. Meu Deus, um terremoto! Um terremoto! O que que tá acontecendo? Ai, meu Deus! Sou eu, mãe. Me dá um pouquinho de chocolate? Não dou não, filha. Que figurinha, hein? Oh, meu Deus! Coisa mais linda.
Bora comer um docinho. Show me what it's like to be circling among the clouds. Because without you by my side, I would be stuck here on the ground. Gente, já terminamos de comer o doce. Quer dizer, sobrou ainda. É que a gente não conseguiu comer tudo porque a gente tá cheio. Tá cheio, amor? Bastante. Você gostou que eu coloquei as coisinhas aqui pra gente comer junto? Uhum. Um do lado do outro, foi bom, né? Um restaurante que a gente sempre pede, né? Pra sempre tomar. É, quando a gente vai em restaurante, eles sempre dão aquelas mesas de dois, né? Tipo, pra sentar um na frente do outro. E se o restaurante tá vazio, a gente sempre pede pra sentar em mesa de quatro. Porque aí a gente pode sentar um do lado do outro. A gente gosta de sentar assim, juntinho. E a gente conseguiu assistir a live pedacinho, né, o finalzinho da live do Chitãozinho Chororó, e depois o Felipe ficou colocando músicas aqui pra gente, muitas músicas lindas que marcaram a nossa história. Eu deveria ter virado DJ. É. E, gente, eu ganhei um presente hoje. O Felipe falou, você não vai mostrar o presente que eu te dei? Eu ganhei esse par de brincos, ó, do Mickey. Não, dá um zoom aí, amor, uma aproximada, senão não vai ficar. Gente, eu ganhei esse brinco do Felipe. E o presente que eu comprei pro Felipe não chegou. E eu vou dar o presente atrasado, não é culpa minha, é culpa dos Correios, que não entregou o presente dele. Eu comprei na segunda-feira, hoje já é quinta, na verdade hoje já é sexta, porque passou da meia-noite. É meia-noite 16, mas não chegou. Você me perdoa, anjo? Perdoa. Ele me perdoou. Noite de 4 anos de casados. A gente tá completando boldas de flores e frutas. Mas as você tem que avisar que a gente não tá só 4 anos juntos. Ah, é verdade. A gente se conheceu em 2007, gente. Em dezembro de 2007. Uhum. E desde lá a gente ficou junto. Então a gente tá junto há... quase 13 anos. É, esse ano faz 13 anos que estamos juntos. Uhum. Até eu machucando minha perna. Estamos juntos há muito tempo já, então 4 anos são de casado, mas 13 no total, né? Vamos dar boa noite pro pessoal? Boa noite, pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo, foi bem simples, mas foi de coração, foi a nossa noite aqui de hoje e foi bem gostosa, né, Anjo? Foi, tá na hora de dormir, pessoal. Tarde pra cama. É isso, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o like, se inscreve aqui no canal, se não for inscrito, e até o próximo vídeo. Beijão, tchau, tchau.